Olha isso aqui. Quebrou, né? A maioria joga fora. Mas hoje eu vou te ensinar uma parada que parece mágica, mas é só química pura. Bora aprender a fazer uma solda caseira usando duas coisas que você tem aí em casa: super cola e bicarbonato de sódio. Vem comigo! O esquema é o seguinte: super cola, desses de R$2 mesmo. Bicarbonato de sódio, aquele da cozinha, do armário da patroa mesmo. E uma pecinha aí quebrada pra gente recuperar. E mano, segura até o final porque essa técnica serve pra várias paradas aí na sua casa. Primeiro, taca a cola bem onde corteja. Sem miséria, amigão. Agora, o pulo do gato. Joga o bicarbonato por cima, reparou? Na hora o troço vira tipo uma pedra. Isso aqui é uma ocorrência química, irmão. O reparo fica forte de verdade. Sabe o que acontece aqui? A supercola reage com o bicarbonato e vira tipo um cimento instantâneo. E não é só papo de internet, não. Essa mistura aqui sela, preenche e fortalece. Dá pra usar em plástico, PVC, até em metalzinho fino. Agora, se o bagulho tiver muito zoado, faça o seguinte: passa mais uma demão de cola, mais um pouquinho de bicarbonato. E pronto. Pode esquecer que estava quebrado um dia. E essa técnica não é só para conserto, não. Já vi pessoas usando para modelar peça, tapar furo e até fortalecer solda fraca. Se liga, dá até para fazer suporte, arrumar trinca, só usar a criatividade. Aquela peça de plástico ou PVC quebra e a cola comum não dá conta. Pode ficar tranquilo. Assiste até o final que você vai aprender o jeito certo de resolver isso.